Queria que me falasses um cachico. Eu não sei se esta aldeia tem muita relação com as aldeias de Espanha, do outro lado de La Raya. Vocês têm alguma relação? Vão allá, eles vêm cá? Houve contrabando alguma vez? Têm memória disso? Não Dão tem fé que haver disso? contrabando só de voz. Sim, Houve aqui. tenho. Ainda tenho memórias. Vinha cá uns a vender aqueles cacharricos de barro. E aquele E chamámos-lo. venham de onde, eles? Não sabem. Deviam ser de Alcanices. Ah, e de Moveiros? Mas E de, também. Não se disse que eram os cacharros de não, Moveiros. de Moveiros Mas não, também não. havia aqueles que faziam contrabando que eram daqui e vão buscar Pois. as coisas allá. Havia Toda aqui muitos parreira. que faziam isso. E que iam buscar? Que coisas traziam de De lá, trazia um cacau. allá? Pana, Pá, sim. pimento. Pois, pá. E cacau. E alpargatas. Eu já não me lembro muito, porque eu Oh, só que estou a lembraraste falar, como eu. aos outros, não ia? Pois. Eram mais antigos que se Sim. lembravam disso. Que até se cabia um homem, teria de lhe dar remédios de ratos. E valia as minas e moía as pedras de. Que hoje depois bandido. Ah, tio Aníbal, este não fiz nem. Os ratos todos morreram com remédio, não sei o que mais. Então a próxima vez traga outro melhor. Olha, e eu tenho outra. O tio o do campo, chamavam-lhe o tio Barreto. Não te lembras do tio Barreto? E pus. E eu vendi pimento, que eu tinha assim um chutico. E vendi pimento. E lá me iba a minha casa, e eu vendi o pimento. E eles sabiam-lhe rebolhar, e me viam um rebolhadico de La Espanha. E pus vendi-lo estas tias todas. Diz que era da Espanha, disse que era muito bom e o pimento que ele vendia era eu. E pana, também trazia pana. Tu não te lembras do tio Barreto? Não, Não, talvez não. já não me lembro E dele. levavam alguma coisa daqui para a Espanha? Daqui levavam. A Tiparreira levava bobos. E a Marigê, Fanasca. Acho que só levavam ovos. Ovos. E café. E café? A mim O levavam café era de cá café. ou venia de lá? Era de cá para lá. Era. Levavam-no daqui. Sim, há café ainda hoje, não é? Ainda hoje. Já não é problema. Mas o que Sim, levavam mais mas. eram ovos. Mas Ovos. ainda. Mas Ovos. creio que será por causa disso. Anteriormente, então, levaram daqui para lá, que ainda hoje há espanhóis que vêm a buscar aqui. E havia quadrilhas que fossem trabalhar à Espanha, ou ao contrário, espanhóis que vinham aqui a trabalhar. Não, não havia disso. Daqui Não, não. isso não me lembra nada. Não, nunca ouvi dizer. E vos, quando vais à Espanha, ou os espanhóis vêm aqui, em que língua falam com eles? Ah, eu falo português. E Português, é. mais certo falar espanhol com eles. Você está a falar em espanhol, pois. E Sim, eles não. eles não, porque os espanhóis são muito burros. Pois, Mas eles não entendo nada. só sabem falar espanhol. Então, Pois. para nos entendermos, temos que falar da língua deles. Vos tens que fazer lá. Sim. Pois. Mas isso é normal dos portugueses, não é? Chega aí um inglês, não sabemos inglês, mas andamos com os braços para aqui, para ali. E, pronto, e as relações eram boas, em geral, com os espanhóis? Sim. Eu Aquele creio prato, que sim. Aquele comércio? Nós aqui não temos muita relação com os espanhóis, não? E é Fomos um mais? cachico ia longe de La Raia. Sim. Não havia mesmo, de Olha. atrás não havia muito espanhol E por aqui. com as E agora? aldeias aqui ao redor, com as aldeias mirandesas aqui à la volta, que tal são as relações? Há intriquidências? Olha, agora contaram-me uma conta na outra semana. Vamos-lhe contar a voz, Então vá. Alfredo. E queria-te-lhe contar a ti só, mas agora vai. Olha, disse que uma vez na granja, ia cá São Pedro, disse que se batiram os faustinos. Tu ainda te lembras dos faustinos? Não. Tu também já não te lembras dos faustinos. Disse que se batiram muito com os de La Granja. E depois disse que, calhar, mas isto sim é verdade. Eu não estou a falar mentiras. E olha, e depois disse que então na granja fazer um colóquio, que era meu avô regrante, tio Pico Teixe. Disse que o tio Chaves que era Nossa Senhora. O tio Chaves ainda a conheceste, dito também. E depois disse que sim, mas sim. Oh, valha-me Deus, agora estamos numa curso de São Pedro, comigo vão abrir ao colóquio. E dizes, vão, eles que formam uma ronda e nós formamos outra. E vamos nos encontrar ali à La Caleira. E todo mundo faz as pazes.
Os de São Pedro comeram muito dos túcios, a cabidos eram contrabandistas. Leite Parreira e Leite Paixão. Olhai, e disse que eles puniram na frente de la ronda. Oh, rebola, bola, bola, você diz que dá, que dá. Você diz que dá na bola, você na bola, não dá. Oh, rebola. Ela, fizeram as pazes e achei. Mas isto é verdade. Eu estou-te a dizer que é verdade. Eu queria-te lhe contar a tijolo. E então juntaram-se para os colóquios, lá as duas aldeias? Pois, e depois disse que os São Pedro que há foram. E como era tipo isso? Tipo arreio, tipo paixão, que faziam com os braços levantados. Oh, rebola, bola, bola. E pronto. Como eram os colóquios? Oh, eu já não me lembro. Não, isso não me lembro. Já não se faz? Não, não, não. Isso já não se faz. Mas vós ainda só desde o tempo dos colóquios. Fizeram colóquios acá, não? Mas isto eram teatros. E não eram Tomás colóquios? Fazia. Não, não e eram colóquios, não? Não. Eram teatros, aqueles teatros que Tomás fazia. E tu, boa. Tu já não eram aqueles colóquios? Não, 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 não. Os colóquios, não. Não. Os colóquios, com aqueles tamoados. O meu bisavô de Caçara lhes disse que a minha era regrante. Pois era, tio Mondragão. Mondragão. Pois. Tio Mondragão era regrante. O regrante era a pessoa que escrevia os textos e depois ensaiava, não é? E que ensaiava aos figurantes. E era uma pessoa ligada à aldeia. Sim. Sim, à aldeia. Que em princípio sabia ler e escrever, que não seriam todos. Meu avô sabia. Não tinha, está bem, mas não seriam todos que sabiam ler e escrever. Meu avô Picoté sabia ler e bem escrever. Participavam todas as pessoas da aldeia, ou muitas, não? Que tinha jeito. Porque eu, quando era garotica, meu avô lhe dizia. Pois vi que aos confrontos, um queria fazer um papel, dizia: tu este papel não podes fazer, não sou capaz. Pois disse que tu já fazia nós assim. Mas havia que de aprender todo de cor. Todo de cor. Todo e. Ah, pois aprendi todo de cor. E quando se representavam os colóquios? Em as festas? Eu meu avô contava-me, dizia-se e dizia: olha, fazíamos um tabuado de tal sítio com tábuas e depois com aquelhas colchas. Mas era no inverno, no verano? Não recordo. Ensaiávamos no inverno e depois os colóquios eram no verano. E eu dou fé, a seguir ao 25 de Abril, de veniram a cá, na altura eu era um garotico, mas dou fé, depois de minha mãe me contar, que veniram a cá de Coimbra e ainda lhe levaram dois ou três cascos. Pois, e tu mãe nunca os mais os cascos eram as... Pois. Na escrita do colóquio. Tu mãe era da Flor Bela, mais, La Flor Bela. Nunca mais tornaram a dizer. Pois não. A dar novidade. Era Flor Bela. Depois que eles davam outra vez, mas nunca mais eles davam. A Flor Bela. Cuide eu, que eram os que seriam a gente do GFAC, que tem muito trabalho a fazer neste campo. Mas vinham por aqui, acho que era o 25 de Abril. E os colóquios eram em que língua? Era em mirandês, em português? Pois naquela altura já se falava ao mirandês. As pessoas falavam em mirandês. Não, falavam. Naquela altura que eu sabia de falar. Pois. Então, meu avô era de Picuti. O mirandês de Chapado. Só era o mirandês. Muito bem. Oh.